Muito bom dia a todos aqui do canal do Comandante Comandante Miguel. Vamos apresentar hoje jogada onda da Loto Fácil Essa jogada onda da Loto Fácil que muita gente já utilizou ela e já trouxe um resultado positivo. Às vezes você tá com muita pressa, não tem tempo para decifrar o enigma dos números. O que, que você vai fazer? Pega o seu cartão correndo e já marca simultaneamente essas dezenas 01, 02, 03, 04, 05, 06, 07, 08, 09, 10 11, 12, 13, 14, 15. Aqui você já criou um jogo. E aqui também você pode criar outro jogo dessa maneira, rapidinho. Ó. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Essa maneira, o que, que vai acontecer? São dois jogos rápidos que foram criados. Já joguei dessa maneira e já tive resultados ruins e já teve resultado bom, na qual eu conseguia pegar uns prêmios pequenos, de 11 até 12 pontos. Então é uma estratégia que sempre marcando 15 aqui, ó, a estratégia é rápida. Às vezes você tá no ponto da lotérica, tá que de na fila, não tem muito tempo para pensar, pode jogar essa estratégia, a estratégia da jogada da lotofácil, jogada 1 da lotofácil.